não conhece, eu sou a Fran Reis. Hoje tá aqui com o papai. Ô, oh, meu cuti-cuti. E temos uma surpresa para você! E o pai comprou uma mini moto! Tcharam! Já que ela cai, viu? Essa moto aqui ela é meio traiçoeira. Então quer dizer que você vai dirigir uma moto aqui nos Estados Unidos? Para, pai! Eu quero ver se você alcança não, o chão. Não, vai, alcança. Vai, vai. Aí, segura a moto assim. Vai, Pérola, vai! Como é que vai ser então essa história aí? Pai, não! Eu não alcanço o pé ainda. Meu dedo. Ah, tá, peraí. Seu dedo. Deixa o pai tirar o pé dele. Tira o pé dele. Bota o pé aqui em cima. Quando você quiser descer para um lado da moto, para você não cair, você segura a moto. Aí você joga o bumbumzinho e bota o pé, ó. Solta o corpinho. Assim, não, não, com a perna em cima, isso, assim, ó. Bota o pezinho lá em cima, faz força, segura a moto. Segura. Vai, segura. Não é possível que ela não tenha força para segurar a moto. Vai, vai para frente. Ela não alcança, mano. Vai, vai dar um rolê. Não, você senta primeiro. Ué, pai, vai sentar. Olha lá, o tio Brian lá, ó. Oi! Pronta! Já pediu pra ele deixar andar aqui no seu condomínio? No condomínio dele? Pode andar. Aí, autorizado. Vamos lá então. Mas ela tá sem motor? Essas coisas? Não, né, filho? Como que é o esquema dessa moto? Embreagem? Não tem? Liga. Só acelerar e sair louca, filho. Ah, esse capinha assim é muito melhor, hein? Não, porque ficou muito. Cara, não, não, não. Eu falei. O que você vê? Deixar o vento pra cima, pra passear. Que daí o vento fica aqui, ó. Eu até falei no vídeo, né? Pra depois não. Vai! Vai! É, cadê a GoPro? A GoPro? Vou pegar, vem, vem! Lá vem eles. Aê, Pérola! Gostei! Vamos pegar a GoPro então? Galerinha, já coloquei. Deixa eu pôr aqui. A GoPro e agora eu vou mostrar. Agora vocês vão ver tudo por aqui, ó. Isso, vambora. Acelera. A gente vai dar a volta pro condomínio. Já volto. Devagar. Tira o pezinho. Deixa eu sair. Isso, bota em cima. Mas é você que fez eu acelerar. É verdade.
fechar, acelera, viu? Acelera? Quero mais, quero mais. Ah, gostou, mais. Pérola? Presta aqui o celular, amor, que agora nós vamos tirar aqui, ó. Eu quero ir mais. E nós vai aqui, ó. Pera aí, que agora, ó, o papai tá sem uma mão. Acelera um pouquinho, tá? Tá. Vamos ver, tá com isso aqui. Vai. Vou ir até o céu. Vai. Vai, depois o pai coloca como ele vai sair. Devagar. Devagar, falei. Só a dor. Devagarinho, devagarinho. Isso aí, devagar. Manda um salve lá pra galera. GoPro, tá vendo? Tá. Oi, carro. Devagar. Calma, agora é a hora que tem que fazer a curva. O freio, você vai fazer desse ladinho aqui, ó. Tá. Devagar. Pra cá. Calma. Devagar. Prontinho, galera! Fizemos um clipe ainda, devagarinho. Solta. Não acelera, não. E... aperta esse botão aqui, segura esse botão. Ah. Praia do céu. Vai, espera aí, então. Vai. Bota o pezinho. Desce. Aí, moleque, falar pra você, hein? Gostou, virou bem. Tudo sozinha, fez tudo sozinha, hein? Menos é. É, com 10 anos eu acho que o seu pezinho já vai alcançar. Já, já tem, vai alcançar. Com 3 anos já alcança, né? É, ela tem 6 aninhos ainda. Então a moto só acelera e freia. Só acelera e freia. Tá bom. Não tem segredo, é. Desliga aí. Dá uma volta lá, vamos ver se a mãe sabe andar. Vamos ver se a mamãe consegue. Segura pra mamãe. Eu quero de novo. Não, será a mamãe que a mamãe. Não, vai que a mamãe te derruba. É, deixa a mamãe sair. Não, Brian, o que, que você tá fazendo, Brian? Rapaz, eu acho que no meu tombo caiu o cabo da bateria. Aí eu tive que tirar o banco. E só que agora eu tô tentando. Mas você já colocou? Já coloquei o cabo já, ah, tá. E o escapamento. Mas eu preciso aqui, ó. Isso, que isso aí. Pra alinhar isso. Você quer um mecânico? Chato, paca. Ô, se tiver de poder. Você quer um mecânico? Vai, amor. E aí? É, vai estar ali só. Não, ela tá indo bem. É muito bom, velho. Ela consegue virar ali, você não consegue ainda assim, né? Tá me tirando. Hã? Muito gostoso, filha. Amei. Muito bonita, amor. E é legal que é nós, tipo, temos alguma coisa nos Estados Unidos. Só pra ter que voltar, né, amor? É, tipo, não só isso, mas é a primeira coisa que eu comprei aqui. Quem sabe, né? Não vem uma moto mesmo. Um motão. Uma carenada, um bagulho louco. Assim, tô pensando, assim, não é um negócio fácil e não é barato, né? É assim que começa o problema. É, mano. Primeira coisa é ter uma casa aqui. Esse é o difícil. A casa vai demorar. Esse rapaz. É, vai demorar. É uma compra maior, mas não é tão difícil. É.
Enfim, amor, gostou, filha? Certamente que sim. Muito bonita. Mas o que é? De trilha, de rua? Essa moto é de trilha. É de trilha? Moba. Good morning, ó. É good afternoon. De trilha, amor? Essa é de trilhinha. Muito bonita. Andou muito bem, filha. Nossa, você tá de parabéns. Vamos dar tchau pro pessoal, então? Não. Quer uma motinha de gasolina no Brasil? Sim. Quer mesmo? Se for aquela pequenininha. Pequenininha? Quatro anos. Aham. Você era doidinha com aquela moto. Ela andava, né, meu? A gente tirou dela, pessoal, porque ela não tinha limite. Não tinha. Agora ela tem mais consciência. Agora ela tem medo. O medo que faz não, as pessoas ter... Não, mas aí é um pouco melhor, porque ela não via, ela não via perigo. Medo. Eu ando nisso. Mas você tem medo de montanha-russa? Tem medo do Avatar? Não. Minha mãe tem medo da montanha-russa, que foi na montanha-russa do cachorrinho. Ela não olhou nada, eu olhei tudo. Nunca vi fechar o olho pra ir numa montanha russa, gente. Meu fecho. Meu do cachorrinho do Zip Dog. Gostou, filha? Pelo menos fez a primeira vez. Primeira vez que você anda de moto nos Estados Unidos. Sozinha, né? Sozinha, não. Foi bem, ela andou bem. Vamos dar tchau pra galera? Dá tchau pra galera, então. Se você gostar, deixa o like pra você não perder nenhum vídeo. Fui, pai, suas costas estão sujas. Ah, mentira, sujou minhas costas? Um pouquinho. Filma aí pro pai ver. Olha aqui, gente. Ah, sério? É, olha só, nosso jogo. Acordo cedo todo dia, tomo meu café. Quando o papai acorda, já estou em pé. Eu chamo minha mamãe porque quero gravar. Mas olho pra piscina e já quero pular. É um, é dois, é três. Sou a Pérola Reis.